your future unfold. And put aside what's killing your growth. You know what's best for you, so let's go. Holla back if you really feel me. Holla back now if you were with me. No time to waste, the clock is ticking. Enough wishing, the world's out of commission. Ain't no superstition, no need to make your own prediction. Your destiny is in your possession. How bad you want it is the question. Agora aqui de mais uma trilha, na verdade foi uma trilha, foi um passeio bem lightzinho, a galera gostou, porque tá todo mundo chegando, vamos almoçar agora, tranquilo, tio bagunçando com o megafone, falando no meio da rua, mas... Salve pessoal, TV Aprisco, estamos aqui em Iaçu, esse retiro maravilhoso aí, estamos aqui com o Vitor, estamos aqui com os manos aí, que a gente chegou agora do Rio, e é nóis. Beleza, tinha até tobogã aí, chegou o tio aqui, que estava vendendo menino no carro. Opa, Daniel, um palhaço daquele. Atenção, atenção, gostaria do minuto para sua atenção, por favor. Queria que você prestasse bastante atenção. Muito obrigado por sua atenção. Listeners, haters, burn like current pictures. Sisters and gentlemen alike, there's a brand new dance tonight. Now get it. You got to get moving. Jogar o sereia indomável. Me jogar água em mim. Desculpe, mano. Me jogar água em mim. É, passou! Na verdade, nós vamos começar. Organizando com o nosso amigo aqui. Rodrigo. Esqueci. Pô, velho, filma de novo. O cara esqueceu meu nome, esqueci, velho. O Rodrigo vai cantar uma música aqui, o né? O líder do retiro. O cara já tá 2 dias e meio trocando ideia comigo, inclusive pegou o walkie-talkie já duas vezes, o rádio já pegou 2 vezes já. Carregou tudo, não foi? Já descarregou, carregou de novo, meu nome. Rodrigo, você quer cantar uma música? Cante aí. Hã? Cante a música que você quer rodar. Vamos lá. Eu não sei se o coro puder me ajudar aqui, o pessoal tá meio ensaiado assim e tal, mas a gente já tá tentando desde o tirar. Vamos ver lá se a gente consegue. Na aba do meu chapéu. Você não pode ficar. Meu chapéu tem aba curta. Você vai cair, vai se machucar. Todo mundo. Na aba do meu chapéu. Você não pode ficar. Meu chapéu tem aba curta. Você vai cair, vai se machucar. De novo. Na aba do meu chapéu. Você não pode ficar. Meu chapéu tem aba curta, você vai cair, vai se machucar. Tá bom pra não gastar isso, porque cada tipo segundo custa 10 reais. Mas parece que ainda é pouco, então vai lá. É hora do mergulho, rio de sangue do Senhor. Vai jorrar e vai fazer barulho. Não me importo que eles digam eu. Eu vou descer pro rio. Não me importo que eles digam eu. Eu vou descer pro rio. Não me importo que eles digam eu. Eu vou descer pro rio. Não me importo que eles digam eu. Cheio de ideia, e quando olho já não tô mais só na plateia. Viro o alvo de ataque do chamado sistema. Se eu tô firmão, incomoda pra ele, sou o problema. Aí a treta vai além da melodia e do tom, já que eles torcem o nariz quando escutam meu som. Bati de frente, é claro, João Batista que o diga, mas não me rendo mesmo que eles temem na briga. Último round, peço água. Muito bacana, né? Sair da rotina um pouco. Eu tô aqui pra todo ansioso pra ir. E espero que todo mundo se divirta. Tudo, sabe por que as pessoas que vão realmente são pessoas determinadas? Pessoas que querem, sabe, conhecer, explorar o lugar pra onde vier. Às vezes canso, parece que eles não dão descanso. Me barram se avanço, me observam se danço. E olha aqui, nem pedi, nem nasci pra ser popstar. Levo bala do sistema e eu que sou o gangsta. Assim não dá, depois eles estranham que os crentes até apanham, mas no peso não se oferecimento de ajuda. Argumentando,
mas já foram informados. Traidor, tipo Judas, também teve os pés lavados. Se me oferecerem ouro por essas águas, não troco, pois sei que a justiça virá tipo um maremoto. Fico firmão até que chegue a minha vez. Eu vou nadando nas águas tranquilas do Salmo 23. Eu vou descer pro rio. Cerebral, mas com sangue do cordeiro pra ser mais um daqueles de postura consciente da velha escola do rap pra nova escola dos crentes. Eu sei, tô na batalha dia a dia até a segunda vinda. Vou na humilde e oro pra ter a mente limpa, sem me render pro padrão que gira o mundo. Se eles estão na superfície, sinto muito, eu vou mais fundo. Então vem, deixa o mundão falar, deixa o mundão pra lá, que se ele não clamar, ele vai se afogar. Sei que o terror virá quando Jesus voltar. Não se acanhe, mergulhe, deixa o rio te levar. Eu vou.